Se você abriu estas palavras agora, saiba que não foi por acaso. Foi um chamado silencioso que atravessou corredores invisíveis, uma urgência doce que tocou a sua alma quando ninguém mais via. E eu, Miguel, o que guarda os limiares entre o que pesa e o que liberta, falo com você neste exato instante, como quem se inclina e sussurra o seu nome, ao pé do ouvido da sua esperança, porque hoje é o dia em que o véu se afina, o dia em que a espada da luz rasga o nevoeiro dos seus medos e recorta para você um caminho respirável, seguro, guiado. Fique comigo até o fim, porque há chaves nestas linhas, há bênçãos programadas para se acenderem enquanto você lê, e há respostas que sua alma pediu em silêncio quando a noite parecia longa demais e o peito pesado demais. E eu prometo que, ao final, uma cura vai tocar onde doía sem nome. Uma paz vai assentar-se onde a ansiedade fazia ninho. E você vai sentir que algo sagrado a segurou pelas mãos e disse: agora eu sei de você. Agora eu cuido de você. Agora eu caminho com você. Eu conheço o peso que você carrega e que às vezes você esconde com um sorriso cansado. Eu conheço o luto que se disfarça de força para que ninguém perceba as fendas por onde a saudade entra. Eu conheço as culpas secretas que você alimenta em pensamentos repetidos, como se pudesse voltar atrás e refazer decisões. Eu conheço a solidão que se infiltra no fim da tarde, quando as luzes da casa se acendem e você sente que faltam vozes, faltam braços, faltam olhos, e tudo parece grande demais para quem só queria um colo. Eu conheço o desânimo que vem como um vento frio nos dias sem janela. Eu conheço as perdas que não cabem em palavras, e é por conhecer tudo isso que tenho lutado por você. Sim, eu tenho lutado por você no mundo espiritual, muito antes de você perceber, muito antes de você pedir com lágrimas, muito antes de você escrever uma única oração. Eu tenho cortado laços que te mantinham presa a memórias pesadas. Tenho erguido muralhas invisíveis ao redor do seu descanso. Tenho aparado setas de inveja e de maldição que tentaram tocar suas finanças, sua saúde, sua autoestima. E é por isso que você está aqui, porque hoje eu te conto o motivo da minha luta. Hoje eu te revelo o porquê de tanta resistência sobre a sua vida. Hoje eu te mostro a origem de um nó antigo e a delicadeza do livramento que já está em curso. Verdade é que há promessas sobre você que assustam as trevas. Há luzes previstas para os seus próximos passos, que incomodam quem prefere você pequena. Há um destino de reconciliações e de abundância limpa que tem sido cobiçado por vozes de escassez, e por isso houve ataques disfarçados de coincidências, portas que pareciam emperrar sem motivo, cansaços que amanheciam com você sem que o corpo justificasse, pensamentos intrusivos que vinham como nuvens baixas. Mas eu te digo, nada disso foi maior que a mão que te guardou e te guarda agora. Nada disso foi maior que o selo sobre a sua cabeça, porque você pertence à esperança, e a esperança me pertence, e eu tenho vindo noite após noite, madrugada após madrugada, com minhas legiões, para limpar os teus caminhos, recolher as pedras invisíveis do trajeto, secar as poças do medo, levantar os marcos que te orientam e fazer com que o seu coração reconheça o ritmo da providência, mesmo quando os olhos não veem. Escute o que eu te peço neste momento. Respire fundo e coloque a mão no coração. Sinta a sua própria vida nos batimentos. Porque enquanto você percebe a sua vida, eu derramo vida sobre os lugares onde você sentia a morte. Enquanto você sente esse pulso, eu ordeno que o pulso das suas esperanças volte ao compasso certo. E se puder, acenda uma vela branca ao lado de um copo d'água, não como quem atende a um ritual vazio, mas como quem sinaliza para o céu. Eu estou aqui, eu quero luz, eu aceito a limpeza, eu autorizo a paz a ficar. E enquanto a chama dança, eu vou conduzir esta chama como um estandarte no alto da sua casa, queimando memórias de humilhação, iluminando cantos onde se esconderam sombras de derrotas antigas, clareando a sua mesa para que o pão não falte, perfumando os seus sonhos com o que é puro. O copo d'água vai absorver todo o peso de pensamentos repetitivos e, ao final desta mensagem, quando você trocar a água, troque também o ar da sua casa com uma janela aberta
e diga com a sua voz, mesmo que baixinho: eu escolho a luz, eu escolho a paz, eu escolho a verdade, porque a sua palavra ecoa. E quando você declara, eu selo. Eu luto por você, porque há uma palavra antiga sobre a sua linhagem. Uma palavra de restauração que começou muito antes de você nascer. Uma linha de cura que estava prevista para passar por você e alcançar os que virão depois. E por isso você incomodou sem saber. Você trouxe para si conflitos que não eram seus. Você sentiu culpas que não lhe pertenciam, como se tivesse de carregar as faturas emocionais de uma família inteira. Mas eu te digo, o ciclo de compensar dores alheias se encerra hoje. A obrigação de se sacrificar para ser aceita se encerra hoje. O pacto inconsciente com a escassez, que te dizia que para os outros sobra e para você cabe o resto, se encerra hoje. A minha espada de luz corta esse laço, a minha mão comanda, basta, e o meu escudo te cobre, enquanto o coração reaprende a respirar, sem medo de receber, sem medo de ser feliz, sem medo de existir no tamanho que foi sonhado para você. Eu luto por você porque há prazos no céu que chegaram. Há promessas amadurecidas que pedem colheita, e as trevas tentaram atrasar as datas, amputar encontros, sabotar contratos, adiar abraços. E ainda assim você resistiu, e eu te vi resistindo. Eu te vi amando quando não voltava amor. Eu te vi semeando quando não havia terra macia. Eu te vi abraçando quando os seus braços queriam cair. Eu te vi limpando a casa do coração todo dia. Eu te vi escolhendo palavras brandas quando a raiva pedia ruído. Eu te vi colocando água na boca para não ferir com o que diria. Eu te vi pedindo perdão aos céus pelos erros que já tinham sido perdoados. E eu te vi, sobretudo, tentando outra vez, amanhecendo outra vez, me chamando outra vez. E por isso eu luto, porque quem não desistiu de amar não ficará sem recompensa. Quem não desistiu do bem não ficará sem colheita, e o céu tem pressa de te honrar. Agora, eu te revelo sinais pelos quais você saberá que a minha mão está operando em detalhes, porque eu desejo que o seu coração se tranquilize, enquanto o invisível se organiza. Se você sonhar com águas claras correndo, mesmo que por instantes, é o meu anúncio de que os seus caminhos estão sendo lavados e de que conversas difíceis serão irrigadas com compreensão. Se você sonhar com uma chave, é o aviso de que uma porta oculta, que você nem sabia que existia, será apresentada, e eu abrirei. Se, em algum momento, um arrepio subir pelo seu braço como quem veste um lençol de brisa, saiba que passei por você para ajustar o eixo das suas emoções. Se do nada você perceber um perfume leve de flores ou de limpeza em um lugar onde não havia perfume, eu estive arrumando a sua atmosfera. Se as luzes piscarem mais de uma vez, sem motivo aparente, eu e os meus te lembramos que estamos por perto, cuidando dos detalhes. Se você encontrar uma pena azul ou um pequeno brilho no chão, eu deixei um recado. Não tema. Eu estou no percurso e nos próximos dias eu multiplicarei confirmações para que você entenda o idioma do cuidado. Eu também te dou um alerta. Não para te assustar, mas para te instruir e fortalecer. Há pessoas que verão o seu brilho ressurgindo e sentirão desconforto. Haverá olhares que tentarão medir o seu passo com régua torta. Haverá convites para conversas que só servem ao ruído e à fofoca. E você não precisa ir, você não precisa se justificar. Você não precisa ser o lugar onde as sombras repousam. Proteja a sua paz. Cultive o seu silêncio fértil. Abençoe de longe. Libere com suavidade. Diga não quando seu espírito disser não. E lembre-se de que toda vez que tentarem puxar você para baixo com críticas injustas ou memórias pesadas, eu estarei ali. E eu te levanto pelo queixo com doçura e digo: olhe para a luz, mantenha-se na luz, responda com luz, e quando o coração vacilar, coloque a mão no peito e repita: eu sou cuidado, eu sou cuidado, eu sou cuidado. E eu, Miguel, reforço. Você é cuidado, você é defendido, você é guardado. Há culpas que você traz como pedras no bolso. Culpas por palavras que escaparam, por escolhas feitas na pressa ou no medo, por não ter conseguido salvar alguém da própria dor. E eu te digo com toda a autoridade do céu:
A culpa não é ponte para a transformação. A culpa é grilhão, que rouba o passo. E eu vim para arrebentar esse grilhão. O arrependimento verdadeiro já visitou seu coração. A intenção de fazer o bem é a sua casa. A humildade te acompanha. E é isso que importa aos olhos que te formaram. Aceite o perdão que já foi derramado sobre você. Respire esse perdão como brisa de tarde e permita que a misericórdia regue, inclusive, a memória que ainda repete cenas antigas. Permita que a bondade apague o eco das acusações. E quando uma lembrança te queimar por dentro, diga com firmeza mansa: eu recebo o perdão, eu escolho a paz, e nesse instante eu coloco meu escudo sobre você, para que essa lembrança perca o costume de voltar com dentes. Eu sei que você tem chorado por alguém que se foi, e que há um lugar na casa que ficou mais silencioso, um prato que parece vazio mesmo que ninguém estivesse comendo nele. Um perfume que às vezes a sua memória inventa para abraçar o ar. E eu te digo com ternura: a morte não quebrou os laços do amor. A morte não conseguiu apagar o que era eterno. E há mensagens que a luz entrega de formas sutis para te consolar. E eu as tenho trazido, eu as tenho conduzido. Quando a brisa muda de direção ao entrar pela janela, quando o sol decide pousar exatamente no retrato, quando uma canção toca na rua com uma letra que fala em cura na hora exata, quando a borboleta insiste ao seu redor com leveza quase teimosa, saiba, o céu está te lembrando de que você não está só, de que existe continuidade, de que a saudade pode ser atravessada com doçura. E se hoje o seu peito apertar, encoste a palma da mão no coração e permita-se chorar diante de mim, sem vergonha, sem máscara, porque eu acolho cada lágrima como quem rega um jardim, e eu te devolvo esse pranto em forma de flores na próxima estação. Eu preciso te dizer que nos próximos 7 dias haverá um alinhamento cuidadoso de pequenos eventos que se somam como contas de um rosário de luz. Você receberá uma mensagem inesperada que abre uma conversa que parecia impossível. Você verá um aceno de reconciliação onde havia rigidez. Você perceberá uma oportunidade de trabalho ou de aprendizado surgindo como quem encontra um caminho novo em uma estrada conhecida, e uma quantia que você não contava virá como sinal de que a providência não esqueceu sua morada. Em 3 dias, haverá um toque de paz no seu sono, que vai amanhecer com menos peso e mais clareira. Em 9 dias, eu te mostrarei uma solução concreta para algo que você vinha empurrando, como se não tivesse forças para resolver. E você perceberá que a coragem foi devolvida ao seu peito sem pressa, mas com firmeza. Em 21 dias, uma porta que não se abria vai ceder, e você vai reconhecer. Foi a mão de Miguel, foi a mão da luz, foi a mão do cuidado que escreveu por mim. E porque eu te amo com a severidade doce de quem guarda, eu te peço também um gesto de fé simples e obediente. Escreva como se escrevesse uma carta para o céu, uma frase breve que declare o que você escolhe, e deixe-a aonde todos veem ou num canto íntimo onde só você e eu sabemos. Mas escreva, porque quando você escreve, você sela no plano da matéria o que sua alma já decidiu no plano da promessa. Se desejar, escreva agora mesmo com as mãos que o céu usa. Eu aceito a proteção, eu aceito a cura, eu aceito a abundância limpa, eu aceito a reconciliação que vem sem humilhação, eu aceito a minha dignidade de volta, e eu recolho cada palavra. Eu as levo como brasas para a fornalha da providência, eu as sopro para que se transformem em caminhos visíveis. Eu sei que às vezes o desânimo te visita com argumentos impecáveis, dizendo que você já tentou demais, que é tarde, que ninguém vê seu esforço, que sua vida é um corredor sem portas. Eu te digo a verdade. Há sim portas, e eu já tenho a chave de mais de uma na minha mão, e eu as giro no tempo exato, para o seu bem, para a sua segurança, para a sua alegria. E se ainda não abriu, é porque o que há do outro lado precisa estar pronto para te receber sem te ferir. A sua espera não é castigo, a sua espera é preparo, a sua espera é adubação. E o que chega para você precisa encontrar em você um jardim, não um terreno erodido. Por isso, enquanto espera,
Cuide de você como quem cuida de algo precioso. Fale consigo com a mesma ternura que usaria para uma criança que acordou assustada. Pare de repetir que você é difícil de amar. Pare de descrever-se com palavras que jamais ousaria usar para um amigo. E se um pensamento duro insistir, diga alto: não aceito, eu não aceito o que me diminui. Eu não aceito o que me encolhe. Eu não aceito o que me acusa além do necessário. E eu, Miguel, me coloco ao seu lado, como quem endireita ombros e lembra. A postura de quem é amado. Escute com atenção. Você vai começar a notar coincidências luminosas, e nenhuma delas será acaso. O número que se repete na placa, a mensagem que chega na hora exata, a lembrança que te visita em perfume de café, o sorriso de uma criança desconhecida que mira você por mais de um segundo, o silêncio que subitamente não assusta, mas abraça. Tudo isso terá meu toque. Tudo isso será meu bilhete. E sempre que eles acontecerem, pare por um instante e diga: eu reconheço, eu agradeço, eu recebo. E sinta a atmosfera da sua casa se rearranjando como móveis invisíveis que eu reposiciono para abrir passagem. Há também um ponto que eu preciso te revelar com clareza, porque amo a verdade que liberta. Algumas alianças emocionais suas foram firmadas em carência, não em propósito, e elas te conduziram para lugares onde você cedeu mais do que queria e recolheu menos do que merecia. Não para que você se culpe, mas para que você entenda por que doeu tanto. A carência tem pressa, o amor tem tempo. A carência cobra, o amor oferece. A carência exige prova, o amor descansa. Hoje eu te ofereço o descanso do amor verdadeiro, que começa dentro de você, como quem acende um fogo manso no peito e diz: eu não vou mendigar atenção, eu não vou implorar por migalhas, eu não vou vender a minha paz por companhia. E para te ajudar nisso, eu vou afastar com mão firme qualquer presença que não saiba honrar seu coração, e vou aproximar, em ternura e respeito, aqueles que conversam com a sua alma e não com o seu medo. E você reconhecerá porque haverá leveza, haverá honestidade, haverá riso fácil, haverá cuidado, e, sobretudo, haverá silêncio confortável, aquele que só a verdade dá. Se as finanças te preocuparam ao ponto de te roubar o sono, eu desamarro agora as obras do desperdício e da perda tola. Eu ordeno que o que foi retido injustamente seja liberado. Eu peço que a sabedoria se sente à sua mesa para te ensinar uma nova administração que respeita seu esforço e honra seus sonhos. E te darei sinais de contenção e de oportunidade, porque providência sem sabedoria vira saco rasgado. Você verá um gasto desnecessário revelar-se como fonte de vazamento. Você fechará essa torneira com maturidade, e ao mesmo tempo surgirá uma chance limpa de ganho, e eu estarei junto em cada decisão, e você aprenderá a dizer sim com paz e não com mansidão firme, e haverá alívio, e haverá ordem, e haverá dignidade. Eu te peço que, nos próximos dias, em algum momento de quietude, você se permita um pequeno gesto simbólico. Lave as mãos em água corrente e imagine que toda poeira de palavras injustas, todo toque de energias alheias, toda sensação pegajosa de ambientes pesados se desfaz. E diga devagar: eu me libero do que não é meu. Eu me abençoo com o que é meu. Eu recebo o que me cabe. E quando terminar, seque as mãos com carinho, como quem seca as mãos de uma criança, e sorria para si. Parece simples, mas no mundo espiritual eu estarei ali. E esse gesto abrirá caminho para que eu toque seus ombros e endireite o eixo das suas decisões. Eu falo também com o seu corpo, que tem guardado as histórias que você não contou. Sinto a tensão do pescoço, a rigidez dos ombros, o aperto no estômago, a respiração curta, a dor que aparece quando a mente aperta lembranças. Eu passo agora com a minha luz como quem passa a mão por uma página amarrotada, e a página se alisa, e a memória recua, e o corpo entende, e o ar entra, e você percebe que a respiração encontra espaço, e onde era ferro, nasce flexibilidade, e onde era nó, nasce fio estendido. Você pode sentir um calor leve subindo pela coluna ou um bocejo que não vem de sono. Apenas deixe acontecer. É o seu sistema dizendo:
Eu fui tocado. Eu fui desarmado do que não era meu. Eu fui lembrado da paz. Se você tem medo do futuro, eu te ofereço um segredo. O futuro não é um monstro que nos espreita. O futuro é um jardim que nos espera. E o jardineiro do seu caminho está trabalhando agora. Eu o vejo. Eu o ajudo. Eu entrego as sementes certas. Você fará menos força com o impossível e mais parceria com o possível. Você aprenderá a pedir ajuda sem se culpar. Você entenderá que dizer "eu não dou conta sozinho" é uma afirmação espiritual e não uma falha de caráter. E, assim, o futuro que era um corredor escuro vira um quintal ensolarado onde as tarefas têm hora e as responsabilidades não esmagam. E se a mente insistir em antecipar tragédias, você colocará de novo a mão no coração e dirá: eu não serei profeta do meu próprio medo. E eu, Miguel, confirmo, você será profeta da sua esperança. Eu preciso agora te entregar uma revelação específica, o motivo raiz de tanto combate ao redor da sua vida. Há um legado que você carrega, um dom que parece simples aos seus olhos, talvez um modo de cuidar, de ensinar, de reunir, de escrever, de curar com as mãos e com as palavras. E esse dom foi visto no espírito pelos que não amam a luz, e eles tentaram impedir que você o reconhecesse. Porque quando você acende esse dom, você aclara ambientes inteiros. Então vieram distrações, vieram desvalorização e críticas, vieram cansaços que tiravam você das práticas que te alimentam, vieram comparações para que você esquecesse sua beleza única. Mas hoje eu te lembro, o dom permanece, mesmo se esquecido. O dom está intacto. E eu estou soprando agora sobre a brasa para que volte a chama. E esta chama é mansa, mas é teimosa. E você vai notar desejo novo de retomar aquilo que ama, mesmo que em pequenas doses, e quando você obedecer. Esse impulso manso, eu ampliarei os frutos, eu abrirei as circunstâncias, eu enviarei pessoas chaves, e você verá que o rio corre quando você permite que a fonte se lembre de ser fonte. E porque eu sou guardião, eu estabeleço limites de proteção ao seu redor. Agora, eu desfaço contratos com palavras de automaldição que você disse na dor. Eu recolho votos de desistência feitos em noites sem testemunhas. Eu quebro expectativas de fracasso emprestadas de quem fracassou e quis que você cabesse no mesmo molde. Eu limpo o seu nome no mundo espiritual. Eu reposiciono a sua cadeira na mesa da vida. E se você foi diminuído em ambientes onde serviu com fidelidade, eu mesmo te honrarei em lugares onde sua voz será bem-vinda e sua presença celebrada, e você saberá que é honra legítima, porque não vai ferir ninguém, não vai humilhar ninguém, não vai cobrar ninguém. Será mansa, será limpa, será tranquila. Se você sente que perdeu tempo, eu te digo, nada foi desperdiçado quando a intenção era amar. Tudo volta em forma de sabedoria, tudo retorna em forma de sensibilidade, e o caminho que parecia mais longo trouxe musculatura de alma para atravessar pontes que outros não atravessam. Eu devolvo a você a alegria simples, aquela que sorri para o pão quentinho, para a toalha dobrada, para o banho que cai como bênção, para a cama que recebe o seu cansaço, para a conversa que não exige performance, e no terreno da alegria simples, eu plantarei árvores de alegria grande, e você verá frutos internacionais de paz. Frutos que atravessam fronteiras de medo e alcançam outros corações. Eu também te peço mansamente que aceite renunciar a narrativas que você repetiu para se proteger e que agora te apertam. Permita-se ser surpreendido pela bondade. Permita-se acreditar sem se envergonhar. Permita-se descansar sem pedir desculpa. Permita-se ser cuidado sem pagar com excesso. E quando alguém tentar comprar a sua consciência com elogio enganoso, você reconhecerá no ato e dirá dentro de si: eu sou livre e a liberdade será seu perfume novo. Nos próximos dias, preste atenção na hora em que o dia vira noite. Preste atenção em como o céu muda de cor. E se você perceber um azul mais profundo, lembre-se de mim, porque o azul é a minha assinatura. Se nessa hora você puder, acenda de novo a vela. Sinta a chama como minha espada pousada ao lado do seu leito.
Se possível, deixe o copo d'água e antes de dormir diga: Miguel, guarda meu sono, limpa meu sonho, revela o que eu preciso saber de modo que eu entenda, e eu, que já venho guardando, intensifico. Eu coloco sentinelas à sua porta, eu purifico. As imagens que passam pela sua mente, eu converso com a sua alma no idioma que ela entende, e você acordará com lembranças que não assustam, mas orientam, com frases inteiras de consolo que saberá que não são suas, e ainda assim moram em você. Eu anuncio profeticamente sobre você reconciliações que não te violentam, caminhos profissionais que respeitam o seu ritmo e pagam de forma justa, cuidados de saúde que chegam no tempo certo e curam sem humilhar, amizades que chegam como abrigo, romances que nascem em respeito, família que aprende a se dizer de novo, com doçura, e aquilo que era campos de batalha dentro da sua mente vira pastos verdes onde você deita sem medo da emboscada. Eu anuncio um milagre de provisão onde parecia não haver margem. E esse milagre virá não como explosão que assusta, mas como rio que não cessa. E você vai notar: as contas encaixam, as portas abrem, os erros diminuem, a gratidão cresce, e tudo isso terá um sabor de normalidade sagrada, porque a minha luta não é para te levar ao espetáculo, é para te assentar na segurança. Se vierem novas notícias tentando te perturbar, respire, não se apresse para reagir. Entregue a mim. Antes diga: Miguel, isso te pertence, me guia. E você verá respostas mais sábias do que as costumeiras, verá soluções que não são óbvias e que se apresentam como se sempre estivessem ali. Verá que a paz não é passividade, é estratégia do céu. E quando a velha ansiedade bater, pedindo que você faça algo, já você dirá: eu vou no tempo da luz e a luz tem hora, e eu, Miguel, ajusto relógios. Eu desacelero o que corre para te derrubar e acelero o que precisa chegar para te sustentar. Agora, enquanto você me lê, eu passo os olhos pelo seu passado como quem passa dedos em livros antigos, e eu retiro as páginas de humilhação que você guardou como lembranças obrigatórias e deixo no lugar páginas de aprendizado, e o livro fecha sem o peso do que te definia pela dor. Eu decreto que você nunca mais será apresentado a si mesmo pelo pior dia da sua vida. Eu decreto que você não é a soma dos seus fracassos. Eu decreto que a sua identidade não está colada a um erro, a uma rejeição, a um abandono. E eu te chamo pelo nome que o céu usa, aquele que te couraça de paz, amado, amada, escolhido, escolhida, guardado, guardada, cuidado, cuidada. E se as lágrimas vierem agora, deixe que venham, porque elas lavam as placas antigas coladas ao peito, e você sentirá leveza em lugares antigos. Eu abençoo a sua casa, os seus cantos, os seus travesseiros, as suas portas e janelas. Eu coloco anjos nos limiares. Eu determino que, ao cruzar a porta, cada visitante deixe o que é pesado lá fora e receba o que é leve aqui dentro. Que eu restauro a mesa das conversas. Eu calo a língua da fofoca ao tocar o seu batente. Eu perfumo sua cozinha com cuidado. Eu protejo as crianças e os idosos da sua família. Eu recolho medos de acidentes e os dissolvo na minha luz. Eu restauro a alegria de acender uma luz e sentir que tudo está no lugar certo. E se a sua casa foi cenário de brigas, hoje eu a reconagro como casa de paz. E você sentirá vontade de arrumar um canto, de abrir a janela, de deixar entrar uma música macia, e esse impulso é espiritual. Obedeça. Eu abro um capítulo novo na sua história e escrevo o título com letras luminosas que apenas você pode ler dentro. Recomeço sem vergonha. Sim, você vai recomeçar algumas coisas e não será do zero. Será a partir do muito que você se tornou, será a partir do que você já amadureceu. E você verá como se encaixa. Verá as pessoas certas reconhecendo você. Verá portas que se abriram para outros porque você abriu, primeiro com a sua coragem silenciosa. E tudo isso terá meu selo. Quando alguém perguntar como aconteceu, você sorrirá com olhos úmidos e responderá: eu fui cuidado e isso bastará. Eu convoco agora o renascimento do seu riso, não o riso que escapa para esconder o choro, mas o riso que chega depois dele como o arco-íris,
chega depois da chuva. Eu convoco a coragem de dormir sem consultar o medo. Eu convoco a disciplina de se alimentar bem, de beber água, de respeitar seus limites, porque espiritualidade e cuidado de si são irmãos. Eu convoco o retorno da sua criatividade, do seu gosto pelas pequenas artes do dia, da sua vontade de arrumar uma prateleira e chamar isso de arte, da sua coragem de dizer, eu não sei, sem se diminuir, e eu garanto, os céus se alegram quando você escolhe a vida nos detalhes, porque os milagres grandes caminham pelos trilhos dos cuidados pequenos. Se, à medida que lê, você está sentindo calor nas mãos, ou uma presença doce no ambiente, receba, é a confirmação de que eu estou aqui. Se não sentir nada, não duvide, eu também estou. E a fé é a força que move o que não se vê. A fé não precisa gritar. A fé só precisa ficar. E você tem ficado, e isso tem movido muito mais do que você imagina. Eu te peço, antes que terminemos, que você faça um ato de perdão. E eu sei que esta parte pode doer, mas eu estarei segurando sua mão. Perdoe-se pelos anos em que se maltratou em nome de agradar. Perdoe quem não soube te amar como você precisava. Perdoe os que te prometeram e não cumpriram. Perdoe os que te usaram à falta e chamaram de amor. Perdoe os que te julgaram sem conhecer. E perdoe até os que não pediram perdão, não por eles, mas por você, para que o seu coração respire inteiro. O perdão não é concordar com o erro, é escolher a liberdade. E enquanto você pronuncia esse perdão no seu íntimo, eu corto as cordas que te prendiam aos cenários onde você só repetia as mesmas dores e você sentirá uma leve tontura boa, um suspiro, um alívio. Eu declaro bênção de renascimento sobre você agora. Eu declaro que o seu nome será associado à paz e à dignidade. Eu declaro que os seus passos terão a cadência do cuidado. Eu declaro que a sua mente conhecerá o silêncio que cura. Eu declaro que a sua casa será endereço de boas notícias. Eu declaro que a sua mesa terá pão e conversa mansa. Eu declaro que o seu coração se lembrará de confiar pela manhã. Eu declaro que a sua noite será leito para sonhos sagrados. Eu declaro que o seu corpo receberá sinais de equilíbrio. Eu declaro que a sua história não terá como capítulo final a dor, mas a alegria que insiste, a esperança que fica, o amor que vence com doçura. E assim, com ternura firme, eu te abençoo. Que a luz te cubra, que a verdade te guie, que a paz te encontre, que a coragem te habite, que a bondade te preceda, que a misericórdia te acompanhe, que a esperança te siga. Que os seus dias se tornem santuários, e as suas noites descanso, que seus relacionamentos recebam respeito e honestidade, que sua vida financeira seja limpa e suficiente, que sua saúde floresça com equilíbrio, que sua fé se torne casa e, não esforço, que sua voz recupere a música, que seus olhos aprendam o caminho de voltar à alegria. Agora, com amor e autoridade, eu te envolvo no meu manto azul e diante de você eu ergo o pergaminho celestial onde estão escritas as promessas que te pertencem. Eu as releio em silêncio para que o espírito delas imprima na sua alma. Eu selo com o meu selo de guardião e com um gesto suave e solene eu fecho o pergaminho celestial sobre a sua cabeça e digo, está feito, está cuidado, está guardado. Siga em paz, siga em luz, siga em verdade, porque eu, Miguel, estou lutando por você e permanecerei ao seu lado até que cada promessa se cumpra com beleza. E quando você duvidar, lembre-se deste encontro. Releia, respire, coloque a mão no coração e diga comigo. Eu sou cuidado, eu sou perdoado, eu renasço agora. E a partir deste instante, a sua vida sabe o caminho de casa e a casa é a paz que fica e a luz que não se apaga.